Queridos irmãos, queridas irmãs, bem-vindos, bem-vindas à Casa da Mãe Aparecida, onde os irmãos e irmãs se encontram para aprender a amar cada vez mais. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Queridos irmãos e irmãs, vamos nos colocar aqui na presença de Deus. E vamos saudar a Virgem Maria, rezando. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Nós vamos rezar esta missa na intenção de todos vocês que estão aqui presentes no Santuário Nacional e vocês que nos acompanham aí em casa pelos meios de comunicação, TV Aparecida, também o Portal A12, Santuário ao Vivo, no YouTube e todas as outras plataformas. Bem-vindos e bem-vindas. A oração é também por você que sofre, que está desesperado, você que chora a dor de um ente querido, por você também que vai fazer viagem, principalmente à Casa da Mãe Aparecida neste final de semana, ou você que já parte de viagem, que seja muito protegido, abençoado e seja muito bem-vindo à Casa da Mãe Aparecida. De forma especial, a todos os familiares, os missionários redentoristas que vão se encontrar neste final de semana no Seminário Santo Afonso. Queridos irmãos e irmãs, reze também por alguém que precisa, reze por alguém que pediu sua oração. Rezar uns pelos outros faz muito bem e é com certeza a nossa marca, é a missão do cristão. Nós rezamos de forma especial também pelo aniversário de casamento de Moisés Castro e Irabela Fernandes, todos os aniversariantes presentes aqui no santuário e também todos os que trabalham nas pastorais e vieram aqui hoje para agradecer a sua vida. Amor é, na realidade, o que viemos aqui celebrar. E amar o Cristo é envolver-se inteiramente com sua mensagem. Não basta dizer que se tem amor por Ele, mas seu ensinamento fica à margem de nossa vida. Se isso acontecer, estamos fazendo errado. Jesus nos alerta com firmeza: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. São palavras decisivas. Entra no reino dos céus quem faz a vontade do Pai, como fez o próprio Jesus. Construamos, pois, nossa vida na rocha que jamais será abalada. Muita alegria, iniciamos agora a nossa celebração cantando. Senhor está pra chegar, já se cumpre a profecia. O seu reino então será liberdade e alegria. E as nações enfim recebem salvação a cada dia. Das alturas orvalhem os céus e das nuvens que chova a justiça, que a terra se abra o amor e germine o Deus Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Que privilégio nós temos de estar aqui diante da misericórdia do Pai. Vamos pedir perdão sinceramente por todos os nossos erros, pecados e traições. Senhor, estamos arrependidos,
recebei-nos de volta em vossos braços. Em silêncio, conversemos com o Pai. Senhor, que viestes ao mundo para nos salvar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que continuamente nos visitais com a graça do vosso Espírito, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que vireis um dia para julgar as nossas obras, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Abaixe sua cabeça, coloque a mão no seu coração neste momento, irmão e irmã. Que gesto bonito. Nós estamos arrependidos, sim. Queremos mudar de vida, sim. O Senhor nos acolhe com um abraço tão carinhoso de Pai. E nós sentimos este amor tão grande por nós. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Despertai, ó Deus, o vosso poder e socorrei-nos com a vossa força, para que vossa misericórdia apresse a salvação que nossos pecados retardam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. É o momento de ouvirmos o Senhor, que vai falar diretamente ao nosso coração. Podemos nos assentar neste momento e vamos ouvir com muita atenção e carinho a palavra que Ele nos dirige. Leitura do livro do profeta Isaías. Naquele dia, cantarão este canto em Judá. Uma cidade fortificada é a nossa segurança. O Senhor cercou-a de muros e antemuro. Abre as suas portas para que entre um povo justo, cumpridor da palavra, firme em seu propósito. E tu lhe conservarás a paz, porque confia em ti. Esperai no Senhor por todos os tempos. O Senhor é a rocha eterna. Ele derrubou os que habitam no alto, há de humilhar a cidade orgulhosa, deitando-a por terra, até fazê-la beijar o chão. Hão de pisá-la os pés dos pobres, as passadas dos humildes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. É melhor buscar refúgio no Senhor do que pôr no ser humano a esperança. É melhor buscar refúgio no Senhor do que contar com os poderosos deste mundo. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor. Abre-me vós, abre-me as portas da justiça. Quero entrar para dar graças ao Senhor. Sim, esta é a porta do Senhor, porque ela só os justos entrarão. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes e vos tornastes para mim o Salvador. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor. Ó Senhor,
dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor, aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos. Que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. Bendito é aquele que vem vindo, em nome do Senhor. Buscai o Senhor vosso Deus, invocai-o enquanto está perto. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra esta casa, mas ela não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Os queridos irmãos e irmãs presentes no santuário, povo querido de Aparecida e da região aqui do Vale do Paraíba, vocês de todos os lugares do Brasil que vieram nos visitar e vocês também que nos acompanham aí em casa, povo querido de Deus espalhado por todo este território brasileiro e também fora do Brasil, uma saudação a todos vocês que estão no exterior e formam comunidades em outros países. Queridos irmãos e irmãs, eu tenho para mim que o Advento é um tempo muito especial, porque é a última chance de nós consertarmos o que não foi bom durante todo o ano. O ano litúrgico ainda nos oferece mais uma oportunidade de reconstrução da nossa vida, de deixarmos para trás então um coração que já veio, né, sendo ferido durante todo o ano por mágoas, guerras, brigas, dissidências, arrogância, tudo isso que foi acumulando durante o ano, que nós possamos agora então usar bem este tempo, o tempo da espera. É bendito aquele que vem ao nosso encontro, como o Salmo cantava bem forte hoje, e nós como salmista acreditamos nisso, que é bendito aquele que vem para transformar a nossa casa, a nossa família, os nossos relacionamentos. Advento, que tempo maravilhoso. Nós temos aqui o relógio litúrgico, que é a coroa do Advento, e nós vamos acompanhando cada semana. Para nós é uma oportunidade única para reconstruirmos a nossa história, para então refazermos um coração que talvez esteja despedaçado. Veja bem, nós passamos o ano inteiro também ouvindo a palavra de Deus, porque sabemos do nosso compromisso com a Igreja Católica. Nós participamos, eu perguntava aqui antes de começar a missa,
para o povo que está aqui. Quem que participa aí da sua comunidade? Graças a Deus, muitos levantaram a mão. Outros que não participam, talvez assistem, acompanham pela TV, ou recebem o Evangelho todos os dias. De uma forma ou de outra, nós ouvimos a palavra de Deus. Jesus nos fala diretamente todos os dias. E o Evangelho de hoje, de Mateus, é Jesus falando exatamente para, principalmente para aqueles que o ouvem, não para aqueles que nunca ouviram falar dele, mas para nós. O Evangelho de hoje é direto para nós, talvez, né, puxando a nossa orelha e cobrando responsabilidade. Então todos nós que ouvimos a palavra que ele fala, e a vontade do Pai, a vontade do Pai e a palavra que ele fala são as mesmas coisas no Evangelho. Aqueles que cumprem a vontade do Pai e aqueles que ouvem a minha palavra e a põem em prática, estes sim são sábios, que constroem a sua casa na rocha. Os outros que também ouvem, todos nós, que também ouvimos a mesma palavra, mas não colocamos em prática, não fazemos a vontade do Pai, somos como pessoas sem juízo, ou em outra tradução, imprudentes, porque construímos a nossa casa na areia. Todos nós enfrentaremos as tentações, todos. Tanto aqueles que constroem na rocha, quanto aqueles que constroem na areia. Tentações virão sempre, para tirar a nossa paciência lá na família, os pais, né, lidando com seus filhos, adolescentes, os esposos, né, que perdem a paciência um com o outro, e às vezes ficam sem se falar lá dentro de casa. Nossos pais queridos, que às vezes já estão idosos e dão um pouquinho mais de trabalho, mas eu me afasto deles. Então, tantas coisas que vêm como tentação para nós. Aí vai depender como nós construímos a nossa casa. Se eu então ouço o que Jesus me pede, que são coisas fundamentais: amar o próximo como a mim mesmo, ou mais do que isso, amar o próximo como Ele nos amou, que não existe amor comparável ao dEle. Então, este amor necessário para com o outro, o amor maior, que é dar a vida pelo irmão, não existe amor maior do que esse. Pessoas que gastam a sua vida pelo outro, gastam o seu tempo pelos que estão mais sofrendo neste momento, talvez para resgatar até próprias pessoas da sua família. Aqueles que sabem perdoar, não só 7 vezes, 70 vezes 7, ou seja, sempre perdoar, ter um coração humilde. Aqueles que sabem lavar os pés dos outros, se rebaixar e dizer: olha, eu sou o último dos últimos. Aqueles que têm humildade. Tudo isso é fazer a vontade do Pai, porque Jesus nos ensinou. Se eu faço tudo isso, eu estou construindo a minha casa na rocha. A minha fé está se fortalecendo, a minha fé está ficando madura cada dia. Eu ouço o que pregam aqui os sacerdotes, os bispos, os diáconos, e depois eu levo para colocar em prática em casa. Tratar bem o irmão, acolher o outro, cuidar do outro, né, como se fosse a mim mesmo, não aceita de forma nenhuma eu chegar à minha casa e agredir as pessoas que estão lá. Por que que acontece isso no nosso país até hoje? Os maridos às vezes estão aqui na igreja, mas chegam lá depois maltratam as esposas, ou seja, imprudentes. Ouvem, saem pelo outro ouvido. Mas isso também nas esposas, com os esposos, não só maridos, mas há muita violência, né, contra a mulher, contra a criança, contra o frágil, contra aquele que está doente, enfermo, abandonando aqueles que já não têm esperança nenhuma. Tudo isso, se eu fizer, eu não estou cumprindo o que Jesus me pede aqui na Santa Missa, ou quando eu ouço a palavra. Então eu sou imprudente, estou construindo a minha casa na areia. Isso quer dizer hipocrisia, isso quer dizer fragilidade. Parece que eu sou bom católico, mas lá fora nada disso é real. Vêm as primeiras tempestades e elas virão, desmorona a minha casa, cai em pedacinhos a minha fé. Veja a pandemia, ela chegou, está passando, está judiando de nós até hoje, né? Está maltratando a gente até hoje. A pandemia levou muita gente, não só, né, para o reino dos céus, com muita dor, muita saudade, mas levou muita gente também da vida da igreja. Muitos que desistiram, desmoronou, já não voltam mais para a igreja. Já não tem fé, já não tem compromisso com o que Jesus sonhou para nós. Então veja,
a casa estava construída na areia. Por mais que parecia ser uma pessoa forte na fé, eu acho que não colocava em prática o que escutava de Jesus. É interessante, principalmente quando nós falamos de perdão, começando por mim, né? Quando a gente está bem e tranquilo, a pregação fica tranquila e boa. Mas quando eu estou, sei lá, sem falar com a minha sogra, com meu genro, com meu pai, com meu esposo, até com o meu filho, ou até com as pessoas que eu amo, meus vizinhos, meus amigos, aí fica difícil escutar sobre o perdão. Ah, eu escuto sim que é preciso perdoar, Jesus falou, mas eu não coloco em prática não, porque eu não perdoo a minha sogra. Olha que coisa, hein? Uma fé totalmente falsa, construindo a minha casa totalmente na areia, a primeira tempestade, ventania, terremoto que der, adeus, eu me afasto totalmente. Eu me afasto totalmente de Deus e da igreja. Então, meus queridos irmãos e irmãs, o convite é que nós possamos voltar para casa, e vocês que estão aí em casa, e tomar decisões neste tempo do advento. As oportunidades estão acabando. Se eu preciso perdoar, é agora. Se eu preciso pedir perdão, é agora. Até quando eu vou arrastar isso? Até quando o meu orgulho vai me sufocar e vai me destruir todos os dias? Como diziam os padres da Idade Média, este ódio é na realidade um copo de veneno que eu bebo todos os dias desejando que o outro morra, mas é eu, sou eu que estou morrendo, sou eu, cada dia eu estou morrendo e perdendo a minha vida, porque eu não mudo, eu não me transformo e bato no peito com orgulho, não perdoo mesmo. Olha, então o convite é este, aproveitemos o tempo que Deus nos oferece, o tempo da transformação, do advento, para que quando chegarmos então ao Natal, possamos abrir as portas de nossos lares e Jesus realmente faça morada, renasça na manjedoura do nosso coração e transforme a nossa vida. Este é o sonho, aproveitemos. Que Nossa Senhora, Rainha e Padroeira do Brasil, a Senhora Aparecida, possa nos transformar, nos ajudar, ser uma guia neste momento tão importante da nossa vida. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, e vamos colocar então os nossos pedidos, também os nossos agradecimentos no coração do Senhor. Ele sabe das nossas necessidades, mas também fica tão feliz quando nós agradecemos, porque Ele faz tantas bênçãos, graças e milagres na nossa vida. Depois de cada prece, responderemos: Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Fazei com que caminhemos nesta vida de modo digno e vivamos dignamente nossa vocação filial. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Ajudai-nos a perceber e sentir vossa presença e vosso amor junto dos humildes, pequenos e abandonados. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Confirmai nosso coração no amor e na confiança em vós, e assim vosso povo caminhe na esperança de vossa vinda. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Despertai em nós, Senhor Deus, a coragem da fé e do testemunho do Evangelho de vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos sem fim. Amém. E queridos irmãos e irmãs, sentados, vamos oferecer aqui no altar tudo o que somos, tudo o que temos. Faça a sua oferta generosa, seja espiritual ou material. Cantemos. As nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para, num gesto de amor, retribuir
a vida que vem das mãos do Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se encontram na mais fraterna união. Façamos deste mundo a grande casa do pão. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra e fez pousada em Belém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, com bondade nossas humildes preces e oferendas, e como não podemos invocar os nossos méritos, venha em nosso socorro a vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os bens prometidos, que hoje, vigilantes, esperamos. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e mártires, Santo Afonso de Ligório, São João Neumann, São Clemente Hofbauer, São Geraldo Magela e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, nós vamos agora rezar a mais perfeita das orações, porque ela saiu dos lábios de Jesus. Então Ele é que nos ensinou a conversar com o Pai. Vamos rezar juntos com muita fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Vamos suplicar juntos a paz, paz para nossa família, principalmente no tempo do Advento e o Natal que se aproxima. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Queridos irmãos, queridas irmãs, eis aqui o maior dos milagres: Cristo Jesus, que se entrega a todos nós. Presente, corpo, sangue, alma e divindade, quer fazer morada em cada um de nós. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Música.
As colinas vão ser abaixadas, os caminhos vão ter mais fulgor. O Senhor quer as vidas ornadas para a festa da vida e do amor. Vem, Senhor, vem salvar teu povo, Deus conosco, Emmanuel. Neste pão um mundo novo quer teu povo, Deus fiel. Vão brotar em desertos mil fontes, que canteiros de paz vão regar. Também vida sem luz de horizontes, na luz viva do céu vão brilhar. Vem, Senhor, vem salvar teu povo, Deus conosco, Emmanuel. Neste pão um mundo novo quer teu povo, Deus fiel. Nosso Deus vem plantar a justiça neste mundo de sonhos tão vãos, e banir para sempre a cobiça que destrói sempre a vida de irmãos. Vem, Senhor, vem salvar teu povo, Deus conosco, Emmanuel. Neste pão um mundo novo quer teu povo, Deus fiel. Oremos. Aproveite-nos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios. Fazei que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu, e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Vamos consagrar a nossa vida ao coração da Mãe, a Mãe que ama as famílias, que nos protege, que nos guia, para sermos sempre fiéis ao seu Filho. Rezemos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Cantemos bonito. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Acenando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Queridos irmãos e irmãs, com esta bênção, que você possa ser bênção por onde você for, com quem você se encontrar.
para você que está aí em casa, nosso convite, que possamos celebrar juntos a novena de Natal. Nós temos o livro, estamos oferecendo o livreto a vocês, e ainda dá tempo, se você fizer hoje o seu pedido, vai chegar à sua casa, tá bem? Então, a novena de Natal já está aí por todo o Brasil, aqui da Editora Santuário. Faça também o seu pedido, adquira esta novena para rezar em comunidade. Nós todos podemos rezar em comunidade ou na família com a novena de Natal. Quem aqui já celebra a novena de Natal? Levanta a mão, quero ver. Vai, participa da novena de Natal. Olha que bonito, hein? Não podemos perder essa tradição lindíssima da igreja que une as famílias. Então, a novena de Natal vem para também preparar o nosso coração para celebrar esta grande festa. Você pode fazer o seu pedido lá pela loja oficial aqui do Santuário ou pela Editora Santuário. E você que está aqui presente, aqui nas livrarias, tá bom? Qualquer livraria ou na loja oficial aqui do Santuário, você pode levar de presente, vai ser um presente muito bonito. Se você quiser levar até 10, você também ganha de brinde estes devotos mirins, em Brincando e Aprendendo, para as crianças já terem, né, os valores essenciais do Evangelho, da Igreja, um presente muito bom para sua criança. Então, comprou 10 ou mais de 10, você ganha ali também um brinde para suas crianças. Queridos irmãos e irmãs, vamos participar da novena de Natal, ou de todos os encontros que tivermos no tempo do Advento, para que o nosso coração esteja preparado de verdade para a grande festa natalina. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Bonito e forte. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Mais forte, viva Cristo! Uma salva de palmas, bonito e forte. Queridos irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Você que está aí na sua casa, fique agora com o Jornal da TV Aparecida. E vocês aqui presentes, teremos a bênção dos objetos, os objetos de devoção. Cantemos bonito. Maria cheia de graça, não teme o que possa vir. Palavra de Deus não passa sem antes tudo florir. Na casa de Nazaré um sim ecoou sereno. Na casa de Nazaré Deus mesmo se